sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Eu vi na coisa, tava falando só que ó! Tem eu? Teve algumas alterações, então. O que que você tá gritando eu aqui? Vai chover, velho. Queria acampar. Ó, tudo chuva. Não, mas você é o tratante. Por quê? Você quer que eu vou acampar com você? Fazer o seu rolê. Mas na hora de ficar assistindo aqui 5 filmes comigo seguidos, você não assiste. Eu durmo, ué. Aí é inevitável. Então, você quer que eu durmo no mato? Então, no mato. É gostoso. O barulho do grilo, do bicho. Gostoso, você não vai gostar nada. Tanto que você sentou aqui, você dorme. Não. Nossa, eu não acredito que vai chover, velho. Tá triste mesmo. Olha aqui. Mais 10 dias chovendo, Eduardo. Mano, não tô aguentando mais. Sério, não tô aguentando mais. Só nossa, chove aqui na cidade. Mano. Só chove. Ai. Vou assistir um filme agora, só de raiva. Aí você é o tratante também, você me abandonou. Não, ontem eu não consegui. Era pra gente assistir Naruto. Não, era mesmo. Mas ontem eu não consegui ficar, meu. Saiu os motivos, né, amigo? Mas. Seu neném tava dormindo. Se você quiser colocar um aí hoje, né? Ô, dá contra o Eduardo, Luquinha, pra nós aumentar. Se quiser que eu fique com você hoje até tarde, hoje eu fico. Hoje dá pra ficar, né? Vai dormir aqui hoje, então? É. Eu até durmo aqui, ó. Não, não. Tem um colchãozinho aí pra mim dormir no chão. Tem colchão de ar, que você liga na tomada da gringa. Fechou, já é. Tô chateado, cara. O que foi, Gui? Ah, eu queria acampar, velho. Eu também queria, cara. Vai chover, velho. Oh. Eu também queria. Um abraço, amigo. Você queria nada. É que vai chover, ele não vai. Sábado que vem, sábado que vem. Porque vai chover mesmo, não dá? Ah, mó chato, velho. Mó perrengue, mó tudo a barraca. É, não gosta de perrengue? Mas se é, acampamento se resume a isso, não é? Não, se não chover bastante, eu tenho coragem mesmo. Ô, liga a TV aí, Nino. Tem esse controle do celular aí. Cadê o controle pequeno? O da Apple. Nossa! Saber! Paulinho tá sentado em cima. Fala, né, cara? Sou treinado pelo YouTube. Ferrou, então. A partir de hoje. Dá graça, não. O Paulinho só ganhando tempo ainda derrubando uma torre só. Brincadeira, Paulinho. Ah, brincadeira, derrubando uma, já ganhou, né? O Paulinho é meu professor, viu? Ixi, tá ruim de professor, aí. Então. Que assistir, gente? Eu não ganho mais Tia Avengers. O Gui tá assistindo os Avengers de novo. Vamos assistir o filme do Ip Man, Edu? Você nem assiste. O Ip Man. Coloca na rua. Paulinho, você é um tratante. Você chega aqui, você fica nessa bosta celular conversando com essa menina. Agora não, né? Mas a hora que ligou o filme, você começa. Aí você manda fotinha pra ela, tipo... Ah, eu tô assistindo. Você fala pra ela que você não assiste nada? Fala. Você manda assim só a foto da TV, assim, ó. Aí você fala pra ela, tô assistindo, ó. Eu não gosto. Só pra achar que assiste. Não assiste. O Gui dá risada. Você adora falar mal dos outros também, né? Eu não falo mal de ninguém. Mas tá querendo, na sua cabeça. Na sua cabeça tá aqui, ó. Tu dá risada só de você falar. Fala a verdade, Gui, fala a verdade. O quê? Fala o que você quer falar. Não quero falar nada. Eu te conheço, Gui. Oxe, o que eu quero falar então? Fofoca. Acho que não tem nem fofoca pra falar. É o fofo. Tá, o que nós vai assistir, gente? Vamos assistir alguma coisa? Eu não aguento mais assistir o filme velho da Marvel. Eu não, quero assistir o filme velho da Marvel. Aí, ó. O Vici Smoke, ele quer assistir Marvel, porque ele tá assistindo ele tá assistindo a cronologia assim agora, assim. Sim, Abriu. Abriu? Vai lá assistir Lilo Stitch, não tem nem filme novo. É? Então, Mulher Maravilha, dois. Ah, Mulher Maravilha, vou gastar o dinheiro pra assistir Mulher Maravilha. Ah, não vira não, o negócio é Marvel, parceiro. O negócio é acampar, velho. Tá passando Titanic cinema. Vamos acampar na chuva? Tá louco. Não, agora você passou do limite. Eu até pensei em ir com você, mas na chuva passou do limite. Imagina a barraca do... Aquela do Harry Potter, assim, você fala assim, ó. Cai do nada a barraca. Você tem dois andares no prédio. É verdade, mano. Vou arrumar uma barraca aqui pra acampar. Vou arrumar uma barraca nervosa. Vou trazer da gringa. Chegar no apartamento. Eu queria falar que eu tô com uma pasta de dente quase morta. Trouxe um negócio da gringa e vamos ver se funciona. Comprei um negócio que se chama salva pasta de dente. Cheiro de... Tá cheirando um negócio aqui, Edu. Comida, né, Gui? Sauna? É. Ah, é produto de limpeza do chão. Cadê o negócio? Que negócio? Que negócio aqui, Dudu? É pra tipo, salvar isso aqui, ó. Ressuscitar isso. Hã? Vai encher de novo? Não. Já vai ver. Eu acho que é isso aqui, ó. Vamos ver se funciona. É isso mesmo? Acho que é. É, mas já tem tudo grande, ó. Olha o que acontece. É tudo no tamanho do... Você coloca a pasta de dente aqui, aí você vai girando pra salvar o resto da pasta de dente, ó. É, vai empurrando, pô. Vai não. É, vai empurrando. Aqui, ó. Não vai, Dor. Ah, pera aí. Aqui, ó. Tem um buraquinho dentro? Tem. Ah, entendi, ó. Coloca então o trequinho aqui, a pasta de dente, e aí parece que você vai dar vida. Vai ter mais coisa pra pasta de dente. Sempre que você estiver acabando, em vez de comprar outro potinho, a gente faz isso aí, ó. Ó. Abre ela. Ó, mano, tá tipo no fim ainda, tá? Tá. Olha aí. Funcionou? Ah, ele mesmo coloca. É, mas ele não dá pra apertar. Ah, caramba. Pagou a pronúncia. Legal, né? Antes eu fazia assim, eu colocava assim, engatava o cabo da escova, fazia assim. Sabe? Cara, sério? Mesma coisa. Original. Então toma um de presente pra você. Obrigado. Pra levar pra sua casa. Muito obrigado. Tem três aqui. Pronto. Tem mais alguma coisa que dá pra não apertar, não? Pra tirar agora. Desenrola, faz normal. Aí, dá pra usar agora. Vai lá no banheiro. Paulinho! Paulo!
Paulo! Você vai responder, ô seu carioca sem vergonha. Paulinho! Mas vai tomar banho, pelo amor de Deus. Foi abraçar o Paulinho ali, mano. É que CC. Claro. Que CC, velho. Claro. Toma um banhozinho. Esse tipo de malha aqui me deixa muito ruim. Mas aqui é algodão. Mesmo assim. Não tem que passar desodorante. Tu acha que eu não passo? Deixa eu ser muito ruim, eu não tomo banho, rapaz. É. Tá bom. Você tomou banho hoje? Claro. Você acordou? Ou você tomou banho só ontem à noite? Tá doido. Vai ser, mano. Mano, eu acho que eu tomo mais banho naquela casa. Vai ser, mano, você tomou? Você é o que mais toma banho naquela casa? Imagina pior. Imagina os caras. Sério, eu nunca mais abraço o Paulinho na minha vida. Poxa, tá vendo? Por isso que eu não abraço os outros, tá ligado? Eu tentei. Não, esse cara tá de prova, que o Nino tava do lado. Qual que foi a primeira coisa que eu falei na hora que eu abracei ele? A primeira coisa que tem que falar é você tomar banho, mano. Olha lá, Rino. O Paulinho conseguiu um abraço. É, por isso que eu não abraço os outros. Eu abracei ele, cheguei lá, tava no CC. Ô, Paulinho, como é que você vai na cara da cremosa? Você nem falou, você quase desmaiou. Como é que ele vai na cara da cheirosa e... Cadê? Abraço cheiroso. Ah, não, pra ela, ele passa perfume, né? Chega de nós aqui, negócio. Ele vai pra lá e vai cheirosinho, toma banho. É? Usa perfume, pra que banho? É, perfume é bom. Ô, outro, cheiroso? Ah, mas também tá. Ah, você tá sempre cheiroso, né? Não, não, é a chance. Tipo assim, eu tenho um abraço por dia. Entendeu? Amanhã eu tento te abraçar. Como foi o churrasco? Já deu uns três hoje, já ficou uns três dias sem abraçar ninguém. É verdade, os caras me abraçaram, foi diferente. Churrasco? Vamos fazer vaquinha. Então, vaquinha. Quanto dinheiro de cada? Eu dou dois. Dois quê? Dois mil? Dois. Fechou dois. Então, moleque! É nóis! Então, de cada, dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Vai ter 200 e 100 reais. O último dia do Aurão deu 400. Hã? O último dia do Aurão deu 400. Ah, mas não precisa comprar tudo que vai, senão. A gente compra só. Aquela vez sobrou. Só mas... carne, linguiça e pão. Arroz, maionese, batata palha. Aí deu 600. Só picão. Vixe. Até pra mil. Não. Tá bom. Então, o não tinha essas coisas. Você manchou o celular? Não, é tipo, sei lá, um suor que tem atrás da capinha. Na verdade. Tem que tomar cuidado que o celular aqui não é prova d'água, não. Não, mas é suor, não é água. Ó. Ah, não, na verdade isso aqui é prova d'água, sim. Esse é o 8 ou 10? É você 8. Congelou um desse, Jânio. Já, eu congelei um desse. Esqueci aqui. É mesmo, ele congelou. Você quebrou esse. Por que você não congela o 12, Edu? Porque você perguntou porque eu não congelo 12? É. Porque o 12 custa 15 mil reais. Nossa. Eu comprei o 8 naquela época lá por $1,000, entendeu? É como, eu, pra eu ir pra lá. Hoje em dia, tipo assim, na época era o mesmo preço. Só que, tipo, eu podia ir pros Estados Unidos comprar outra. Hoje em dia não. Hoje em dia tá fechado as fronteiras. Mas tá subindo muito, velho. Não, o preço é normal. 15 mil? Não, mas é porque lá é 1.300. Não, sim, mas tá muito caro, velho. Aqui no Brasil, tipo... É o Brasil. R$1.000 no celular. Você, sabe, você sabia que a gente paga taxa de 110% em tudo que a gente compra? Mano, é o preço do carro, velho. Tipo, de carro com celular tá muito caro, mano. Ou é foto bonita no Uber, ou é foto feia no seu carro. Não, só que eu ainda... seu Celta, seu carro Edu, popular. Oi. Por isso só que é um investimento, mano. Olha lá, ó. É um investimento muito bom. iPhone nunca caiu o preço, né? Não, é um investimento muito bom. Vai pro lado aí, gente. Só pra sentar aí, vamos lotar o filme aí, daquele jeito. É um investimento muito bom. O Luquinha nem consegue levantar, coitado. Vou lá no mercado comprar carne. O Luquinha vai pra nós. O Luquinha sempre vai. Eu vou, mas tem que ir comigo. Oi, Edu. Vamos todo mundo. Você assiste filme enquanto ele vai lá? Não. Você tem noção que enquanto ele vai lá, a gente assiste um filme? Não. Você sai, grava um monte. É bom, legal. Lembrando em consideração que o Luque trabalha pra mim, ele não tem escolha, então... Não precisa, Lucas. Vai fazer churrasco mesmo? Não. Ó, pra gente assistir então na sequência aqui, tem que ser esse. Já assistiu esse? Não sei, acho que não. Assisti filme velho da mó. O Nino tava dormindo a última vez. Eu acho que eu assisti esse aí, sim. Esse aí é o que tem, porque tem um monte de Homem de Ferro. Ah, esse aí mesmo? Já assistiu? Glória! Glorifica! Vamos ver qual que é o próximo da sequência. Vamos ver de novo esse. Não, Gui. Por que não? Você já tem tudo de cor, você precisa saber... Não tem, não lembro, Edu, esqueço. Ó, vamos assistir Avengers 2, aí a gente parte pro Guardiões da Galáxia, que é o que você não assistiu, entendeu? Porque eu acho que tá na sequência, quer ver? Aqui, ó, eu tava vendo por aqui, ó. A gente tinha Iron Man 2, aí tinha o Thor, Avengers, aí tem o Homem de Ferro 3, e aí Thor, o Mundo Sombrio. Aí depois o Soldado Invernal. É, a gente pode... Ah, lógico, já tá na sequência, Edu. Exatamente, Thor. Pior que é mesmo. Disney Plus é braba, velho. The Winter Soldier. É mesmo, sacou certinha. E aí, Gui? Capitão América ou Thor? Thor. Qual que é mais legal? Ué, mas tem que ser na ordem, ser o Thor, então. Ah, meu Deus, ele cismou com a ordem. Você não assistiu o Thor? Hã? Você não assistiu o Thor? Não. Alfos negros. Meu Deus, mas era pra passar carne, não botar fogo na casa? Você falou do seu acampamento, acho que eles estão querendo fazer uma fogueira aqui, ó. O acampamento? O acampamento é aqui, ué. Jesus! Tem um acampamento com ar-condicionado. Faltou só o Gui com o negocinho pra tocar lá pra nós. Tem que lá buscar o ukulele. Tem um som ali, relaxa. É verdade. Coloca Drake. Que som aí, moleque. Vai colocar Drake. Vai com
desconectar do churrasco. Mano, não sei, velho. Churrasquinho? Dá pra desconectar. Fazendo batatinha. O Matheus tá vindo aí daqui a pouco. Tudo nos conformes. Sim, esperamos. Sem Chevette? É, dessa vez sem Chevette, pro Nino não dá trabalho. Não tem, não? Olá, ô, Edu. Ô, Nino. Ô, vê se é ali conectado aí. Não, da última vez. Eu acho a maior safadeza isso aí. Ele falou, dois que tinha, velho, que o seu já tava feliz. É só pra ver você feliz. A questão é, a última vez você saiu vomitando. Não, vomitei só um pouquinho, só. Foi só pra sarar, velho. Você nem lembra o que limpei? Eu limpei na porta do meu carro. Ah, é, só porta do carro também. Eu vou respeitar hoje, porque eu tô de carona com o Gui, né? Porque senão não dá pra. Ele tá com a mesma camisinha daquele dia. Biota, com a mesma roupa. Tá tudo propício. Tá tudo propício. Sem suco hoje pra você, Nina. Não, sem suco, gente. Abandona, esquece. Parei de beber. Um sucão sereno. Parei de beber. Tá louco? Não vai ter chevette. Esse aqui é um sucão do Du. Você tá louco? Nossa, não. Fala pra você que eu tava contando tomar um sucão hoje. Manda uma tangue, que é melhor. Então, é o sucão? Exatamente. Sucão. É que vai estar na jarrona. E aí, é o sucão. Entendi. Que sabor? Tem. Eu gosto do limão com ele. Ó, a gente percebe quando tem um soldado abatido, assim, ó. Quando tá todo mundo conversando na sala. Aí ele tá aqui no celular. De boa. Olha lá, abriu o cachorro agora. Só pra deixar pra te ajudar. Ele tá batido aqui, ó. Um minuto e 14. Ele já sabia, já, ó. Um minuto e 14 de partida, né? Ô, Paulinha, é normal, quando começa a amar, é assim mesmo. É assim mesmo quando começa a amar, cara, relaxa. Mas, tipo, tem que dar atenção pros amigos também, ó. Ah, mas é o doido. Os amigos estavam aqui sempre. Não, mas não vai continuar, ué. Os amigos não vão. Não vai ser trocado. Não vai. Falou ali, ó. Falou ali que não troca os amigos, ó. Dá sabadão, não consigo nem responder, não consigo nem a mensagem dele. Manda assim, ei, Paulinho, tudo bem? Responde só no outro dia. Só um negócio aqui, pessoal. Pra falar de outro assunto, do Luquinha, da maionese. Minha mãe coloca bacon na maionese, ficou. Bacon? Bala! Pergunta pro Nino. Nunca vi. Fico nervoso. Ah, o Nino não foi muito convencente. Não, cara, não, não, é sério, deu louco. Se eu falar isso aí é até pecado, fica nervoso. Sério. Nossa, agora. Não, mas deixa pra mãe dele fazer, né? Tá. Pro Luquinha não. É verdade. Não, não é sério. Dá pra fazer um churrasco com a mãe do Gui pra fazer as coisas pra nós. A mãe do Gui eu falo assim. É zica, hein, Dudu? Não, mas vai ter o aniversário do Gui daqui um dia? É verdade. A gente vai pra chácara, ela vai fazer tudo lá. Então ela vai fazer o rancho. Ah, não, é verdade, agora que eu lembrei. Foi muito engraçado, o Gui mandou mensagem assim, ei, mãe, lugar uma chácara. Ela pegou, ô, meu filho, que legal, pena que eu vou estar viajando no dia. Ela falou, ah, vou estar no resort. Nossa. Cancelaram nossa almoço. Não, mas depois ela falou que não é. O resort é no próximo final de semana. Ah, ela errou? Ela achou que era no meu aniversário, só que é dia 14. Aí vai dar certo. Então, moço, moleque. Torcer pra que a casa não pegue fogo. Se o vídeo estiver ok amanhã, quer dizer que ninguém bebeu, ninguém deu trabalho. Assim esperamos. Até amanhã. Gente, por favor. Sem beber. Sem beber. Sem sucão, com portes. Principalmente os dois sentados aqui, ó. Não! Os dois, a capivara deles é suída. É. Nossa, já estão queimados os dois, já estão queimados. Falou o pastor da igreja. Mas você também, tá, Luquinha? Tem fotos suas comprometedoras. Pena que o vídeo não permite, né? Esse aqui também não tem filmado, ele mesmo. Mas isso, sabe, querido. Bom, vamos esperar que tudo ocorra normal. Se o próximo vídeo estiver normal, quer dizer que não aconteceu nada. Foi só um churrasco, só alegria, entendeu?